Qual é a importância do trabalho, senhoras, no contexto da obra? E aqui, se você tiver alguma... Você pode falar, inclusive, na sua igreja, né? Como é que é o trabalho de senhoras na sua igreja, a importância desse trabalho dentro do ambiente da igreja, do funcionamento da igreja. Josias, o trabalho das senhoras é fundamental, porque a reunião é a reunião de oração. E o que sustenta a oração, a igreja, é a oração. O que faz as coisas acontecerem é a oração. Lembrar que a oração faz parte do ministério. Quando os apóstolos falam para os diáconos, nós vamos perseverar no ministério da oração e da palavra. Então, a oração faz parte do ministério. E agora, uma coisa que a gente sempre fala, né, Josias, e vocês sempre perguntam, que foi uma orientação que marcou muito a obra, é que o trabalho das senhoras é uma das quatro pernas da mesa. Uma visão que se deu muitos anos, que marcou muito. Quer dizer, a mesa ali que serve a igreja. Então, as quatro pernas que sustentam o ministério, as quatro pernas que sustentam uma igreja. Os irmãos sempre perguntam, quais são essas quatro pernas? Então, uma é o grupo de intercessão, a outra são o trabalho de senhoras da igreja, a outra é o grupo de louvor. O louvor é uma das pernas, é uma das pernas que sustentam uma igreja, um ministério. E a outra é o grupo do diácono, dos diáconos, de obreiros, o trabalho dos diáconos, que é fundamental no funcionamento da igreja. Daí a gente já tem uma ideia de como é importante o trabalho das senhoras, né? É um trabalho que não aparece, né? Elas não estão no púlpito, elas não estão à frente das igrejas, é um trabalho anônimo, mas é um trabalho que tem muito valor. Interessante, eu estava aqui lembrando, José, falando contigo, quando você pega os 37 valentes de Davi, um deles, ela, daqui a pouco eu me lembro o nome que foi aqui agora, me veio agora, um deles era um escudeiro. Ou seja, o que era o escudeiro? Aquele que ia no carro do valente com escudo. E ele tinha a função de proteger com escudo e também de ajudar no fornecimento das flechas. O valente é aquele, o guerreiro, o flecheiro, aquele que era da lança, ele que estava ali no combate. Aparentemente o escudeiro era um coadjuvante. Ele estava ali, ele ficava protegendo com escudo para que o outro valente pudesse atacar, pudesse agir, ele ficava protegendo. E também ajudava na passando as flechas. As senhoras, elas são os escudeiros dos pastores, né? Era assim, quando nós estamos ali pregando, nós estamos à frente da igreja, elas estão com os escudos levantados. E as flechas estão vindo e estão ficando, que é a oração que cobre o ministério, a oração que cobre. E ela também fornece as flechas. Muitas mensagens que nós pregamos, elas que tiveram. Isso o pastor te brinca muito isso, está no seminário. Ah, muitas mensagens que nós pregamos vieram delas. Por quê? Elas fornecem as flechas, né? As mensagens que nós estamos lançando, veio que elas tiveram, ou de orações que elas fizeram e o Senhor deu ao pastor. Então, essa é uma expressão bíblica e muito especial das nossas irmãs. Elas são as escudeiras dos pastores, dos obreiros, né? Glória a Jesus. A comparação que você fez aqui, ó, essa figura é uma figura que realmente é bem adequada para o trabalho das irmãs. Interessante, né, Josias, porque é o que a gente, que é pastor, sente muito, Elias, né, e os irmãos também. Porque o escudeiro, ele subia no carro. Ele não tinha. Ele estava no carro, os carros de cavalo, né? Então, ele ficava ali junto. Então, a gente sente isso das irmãs. Elas sobem no carro, né? Às vezes você está pregando, você sente que elas vão pro púlpito com a gente. Elas estão ali, elas têm um compromisso com o ministério, elas têm um compromisso com a mensagem. Você sente que você vai para um púlpito, elas vão com você, elas estão ali. Se a mensagem está difícil, elas estão clamando. Se está uma bênção, elas estão glorificando. Elas ficam de olhos fechados, elas sentem que o negócio da mensagem não está fluindo, né, que o pastor está tendo dificuldade, elas começam a clamar, elas sobem no carro. Elas não são só espectadoras, né? Elas são literalmente as nossas escudeiras, estão sempre, essas irmãs, são as que estão sempre perto dos ministérios. Eu não sei se os irmãos e as irmãs, sobretudo, estão nos assistindo agora,
Eu tive na igreja de André Carlone II, aqui na Serra. Eu tive no último final de semana lá. E as senhoras me procuraram depois, inclusive uma das irmãs, a irmã Sônia, e fizeram questão de dizer assim, a irmã Sônia falou assim, o pastor Josias, avise ao pastor Judeuti e a todos os pastores que vão na rádio, que eu oro por eles todos os dias, eu oro por vocês, estou pagando um preço. Às vezes, Marcelo, você nunca viu a irmã, né? E ela nunca se encontrou pessoalmente com você, mas ela está orando por você. Exatamente.